Vamos ver qual foi a resposta. Cara, não sei se é incerto, mas você chegar com 6 meses pleno para terminar seu contrato e não ter uma definição, dá, você fica meio assim, meio balanceado. E a gente sabe que depende do esforço da diretoria, a gente também está fazendo a nossa parte. A gente nunca deixou de trabalhar, de fazer por merecer. Nosso trabalho, nossa dedicação sempre existiu, independente desses meses que vocês sabem que toda hora sai que está atrasado. A gente nunca fez corpo mole, a gente sempre se dedicou. E a gente fica até chateado de ser chamado de mercenários, porque aqui o grupo é maravilhoso, cara. A gente nunca teve desavença entre a gente internamente, desde a diretoria, desde o presidente até o roupeiro. Então a gente sabe que tem o respeito de todos. A gente só exigia mais respeito pela gente, que a gente não deixou de correr. Quando as vitórias não vêm, é fácil você querer crucificar um, querer achar um culpado ou outro. E faz parte, a gente tem que ser profissional nessa parte, saber que a cobrança vai existir. A gente só não aceita ser chamado de mercenário, porque todo mundo aqui é pai de família, tem família a cuidar, e a gente sempre está dando a cara para bater aqui. E quando a vitória não vem, é fácil você querer achar um culpado. Muito bem. O Ralf, Ale, pra gente deixar claro, ele foi bem seguro e firme em dizer que ele quer ficar no Corinthians. E que ele entende que no momento a diretoria tem alguns jogadores que são mais prioridades. No caso, o Paulo Guerreiro, porque o contrato do Paulo vence agora no dia 15 de julho. O do Ralf, Fábio Santos, Danilo, termina no fim de dezembro. Mas ele disse que sim, essa questão financeira do atraso atrapalha um pouco. Às vezes os jogadores negam nas entrevistas, né? Ele falou que claro que atrapalha. E também disse que sim, gera um certo desconforto, essa insegurança de não saber se vai continuar. Nunca teve desavença entre a gente internamente, desde a diretoria, desde o presidente até o roupeiro. Então a gente sabe que tem o respeito de todos. A gente só exigia mais respeito pela gente, que a gente não deixou de correr. Quando as vitórias não vêm, é fácil você querer crucificar um, querer achar um culpado ou outro. E faz parte, a gente tem que ser profissional nessa parte, saber que a cobrança vai existir. A gente só não aceita ser chamado de mercenário, porque todo mundo aqui é pai de família, tem família a cuidar, e a gente sempre está dando a cara para bater aqui. E quando a vitória não vem, é fácil você querer achar um culpado. Muito bem. O Ralf, Ale, pra gente deixar claro, ele foi bem seguro e firme em dizer que ele quer ficar no Corinthians. E que ele entende que no momento a diretoria tem alguns jogadores que são mais prioridades. No caso, o Paulo Guerreiro, porque o contrato do Paulo vence agora no dia 15 de julho. O do Ralf, Fábio Santos, Danilo, termina no fim de dezembro. O Ralf deixou claro que por tudo que ele viveu aqui, e o torcedor do Corinthians deve concordar com o Ralf é um dos jogadores mais aplicados em campo, que tem mais identificação com a torcida, e ele deixou claro que pretende ficar no Corinthians. É só uma questão de negociar e acertar, tá certo? E pra fechar, lembrando que o Jadson saiu machucado no começo do treino, probleminha na coxa, vai ser avaliado. Cássio também é dúvida, Renato Augusto também. Próximo jogo do Corinthians contra o Fluminense no domingo, lá no Maracanã. Volto com você, Alê. Boa, Felipe Brizola, trajeto do Corinthians. Lembrando também que informações do nosso colega Carlos Augusto Ferrari, do Globoesporte.com, o Sheik não deve renovar o contrato com o Corinthians, que termina no fim do ano. Barba.